Olá, sou Brian Duarte, escritor e autor de O Colar de Zerbet, volume 1 da saga real de Zerbet. Minha intenção em fazer meu blog e esse canal do YouTube foi divulgar a obra já disponível na Amazon por R$7 o e-book. Consulte aqui embaixo na descrição o link e não esqueçam de se inscrever e dar seu like. O livro narra a aventura de uma princesa atípica que inusitadamente descobre numa lenda a salvação para seu povo. E parte com amigos nessa aventura. Imperdível.